É, galera, aqui nós passamos por debaixo dessas árvores aí. Boa tarde, galera. Você que assiste o canal Caminhoneiro do Rei do Universo. Deus que abençoe todos vocês aí nessa grande tarde maravilhosa. Nesta rodovia. Esse trecho aqui que liga Aracaju e Itabaiana, né? Bem movimentado, galera. Principalmente de domingo, né? A galera aí voltando do interior, as suas grandes fazendas, sítios, chácara. É a bambuzada aí, galera. E aí, diga aí por quê? Eles plantam bambu na margem da pista, nas beiradas, no português correto, né? Galera, imagem aí de HX. Imagem qualificada aí para vocês aí, galera. Ao vivo e a cores. Lendo os versículos da Bíblia lá no primeiro reis, né? Livro do Reis. É a sabedoria de Salomão. Mas era muito bacana mesmo a história. Viu? É, muito reis tinha naquele tempo, né? Israel. E esse construtor constituindo o rei. E esse acabou não ia chegar no outro. Vai lá, dê uma pesquisadinha e lê a Bíblia, que vocês vão ver. Só que tem o chefão que é o rei mesmo, e tem todos aqueles familiares, né, deles. Fazia tudo o que fazia, levava aos pés do rei. É no Velho Testamento. Muito bacana aí para você ler e entender. Lá de Reis. Primeiro Reis, capítulo 4. Daí por diante vocês vão ver. Depois vem a sabedoria de Salomão. Estava lendo os capítulos lá, né? Vamos dizer para nossas vidas de hoje, né? Para a vida secular também. É como o presidente. Tem o presidente, o chefe mesmo, né? Mas tem os governadores. Que a
a renda dos estados vai tudo para ele. E assim tem os governadores e tem os prefeitos, que a renda dos municípios vai tudo para ele, a renda do estado, né? E assim se vai na vida secular. Na vida espiritual, já sabe como é, né? Nós temos que fazer tudo em adoração a Deus. Levar aos pés dele tudo em adoração. Com o poder dele, né, que nos envolve na nossa vida espiritual. Tudo isso está lá na Bíblia, na Livro dos Reis. E aqui, galera, povoado Pedrinhas, 60 km, tem a Serra de Itabaiana para a gente subir. Obedeça a sinalização, trecho sinuoso. Vou pegar logo a terceira faixa aqui, a faixa adicional. Quem vem atrás, passa de boa, né? As curvinhas, essa semana, ontem eu passei por aqui, antes de ontem, né? Tem um carrinho, capotou aqui nessa curva. Alguém estava tirando ele, o cara deu uma sobrada, estava liso. De breque, carrinho pequeno, carrinho popular, tá no vídeo ainda, vou pra passar e ver um pedacinho. Passar logo esse busão da Copetálises. Olha o movimento, galera. Tá de festa também, ó. E domingo é assim, né, galera? Festa por todo lado, aqui de Areia Branca. Barraquinha aí, vendendo jaca, tudo.
muito pé de árvores, né, aqui na cidade de Areia Branca. Deve ser bem fresquinho aqui. Diga aí, você escrito aí de Itabaiana, diga aí como é a temperatura aqui. Com essas árvores aí, deve ser bem fresquinho. Né, galera? Deixa aí no comentário. Como é o clima aqui de Areia Branca, a cidade que tem a origem do solo, o nome da origem do solo, né? Areia Branca. Esses móveis aí, móveis de chaqueira. Eita, bichona bonita. Estamos plenamente na cidade de Areia Branca, passando aqui, viu, galera? Mandando um grande alô para essa galera aí de Areia Branca. Forte abraço, cheiro no coração de todos. Pois é, galera, aqui também tem a penitenciária de Areia Branca. Nossa retaguarda esquerda. Polícia Rodoviária Federal. A viatura, né?
aí na nossa frente. Aqui na nossa retaguarda direita, galera, tem um banho aí, ó. Olha o povo aí. E lá dentro da mata. Galera, que bom, né, mostrar aí essa beleza natural aí aqui do estado de Sergipe, nas margens da BR-235, galera. Este domingão maravilhoso, domingo estiado, né? O povo tudo tomando banho, só que tá melhor meio caro, né? Querendo chover, tempo nublado. Mas sim, fez mais sol do que chuva hoje. Tá uma garoinha, mas para, né? Minha tarde está linda. Então vamos se despedir aí do vídeo, né? Um forte abraço para todos vocês e um cheiro no coração de todos. Beleza? Então, valeu!